vai para a Jota. Jota para a Isa. Isa vai jogar para a Angela. E cruzar a bola. Já ia. Tinha que ficar com sucesso. Já ia. 5, 3, pegou. E vai bater. Ai, perdido. Chico vai bater. Tudo bem. Ué, ele bateu. Vem, Rogério. Vai, Rogério. Vem, Rogério. Rogério faz o gol. Vem, perdeu a bola. Vemos. Parabéns. Parabéns. Tiramos o virão. Rogério. Chota vai com ela. Chega pra Carlinhos. Carlinhos para. Para isso. Para isso para Chota. Chota para o Leão. Perdeu a bola do Leão. Ele vai cair. E o pegou. E tira a segunda. Conseguiu. Yeah.